Deus está aqui. Deus está aqui? Está aqui. Estou ferrado, mano. Por que você está ferrado, Xarope? Porque eu falei muita bobagem. Então, é um bom momento para você pedir perdão para Deus. Fala com Deus. Mas se eu falar, ele vai ouvir? Claro que ele vai ouvir. Deus ouve tudo que você fala. Tudo que eu falo, Deus ouve? Tudo. Estou ferrado de novo. As roupas eu estou precisando muito. Porque eu não estou mais emagrecendo, eu estou fazendo o contrário. E as roupas não estão mais cabendo em mim. Quem usa crack é o quê? Cacudo. E quem usa maconha é o quê? Maconhudo. Quem cheira pó é o quê? Pauudo. E quem usa crack não sei o quê? Bequinhaçudo. Eu não estou bem cansado. Não posso caminhar. Agora, para passar no teste psicológico, eu preciso fazer algumas perguntas. Você escuta vozes? Fala que não. Não. Você gosta de comer pão? Gosto. Gosta? Gosto. Qual o seu pão favorito? Pão de leite. Pão de quê? De leite. Que coincidência, é o que eu mais gosto. Você tá triste, meu amor? Estou sim. O que que você quer? Quero R$1.000. Você quer o quê? Tô passando fome. Que tá passando fome o quê? Você tá só que come. A risada é calculada. Até o riso dela é calculado. O tom da voz é calculado. Repare, eu não tô... Eu tenho uma notícia pra te dar. Você é cachorro, você não é gente.